Aí. Ótimo. Unlock your full potential at Crack Addicts. Você sente bem aqui na base da lombar, perto do sacro aqui? Uhum. Ou você sente, tipo, descer pro glúteo essas dores? É mais pra lombar mesmo. Mais pra lombar. Pra você juntar os pés, isso. Relaxa os braços, você vai fechar os olhos. Uhum. Vai respirar bem fundo, trazendo o ar aqui pra baixo do umbigo e soltar. De olho fechado, tenta ficar. Não sei se você repara, você sente alguma tontura, alguma coisa ou não. Você dá uma balançada legal, você faz uns movimentos com o corpo. Vou pedir pra você abrir um pouco as pernas e eu vou pedir pra você abaixar, como se fosse encostar as mãos nos pés, devagarzinho, sem dobrar a coluna. Isso. Ótimo. Devagarzinho, eu vou pedir pra você ir desenrolando, por último a cabeça. Como? Levantando devagarzinho. Sim. Isso. Chega a sentir alguma dor para fazer um movimento? Não. Não? Tá legal. Vou pedir agora para você fazer movimento de rotação com a cabeça. Para um lado aqui, ó. Isso. Para o outro. Boa. Lateral. E para o outro lado. Esse lado parece mais fácil. Você sente a diferença quando você movimenta? Eu acho que sim. Põe um pouquinho lá. Estende. E queixa no peito. Tá legal. Vou pedir pra você virar de costas só pra gente verificar um pouco a sua postura. Mas esse lado aqui é um pouco diferente desse, tá vendo que é mais alto? E quando a gente desce aqui pra coluna dela e a gente for ver a linha do quadril, existe uma compensação, que o lado direito é um pouquinho mais alto. A gente vê as pernas ali, ó, bem esticadas, tá vendo? Se a gente pegar na linha do glúteo aqui, licença aqui, tá, H? Ó, o lado esquerdo mais alto que o direito. Então tem esse desalinhamento que acompanha pra cima. Coloca a mão no quadril e estende assim pra frente. Chega a incomodar alguma coisa? Pouquinho. Um pouquinho. Uhum. Você sente? É um pouquinho no ponto que te pega? É. É? Tá legal. Vou pedir pra você sentar virada pra cá. Ótimo. Licença aqui, tá, Gá? Uhum. É mais ou menos nessa região que você sente. É. Aí assim, sabe? Aqui um pouquinho mais pra cima, tá? Flexionar aqui o braço pra outro. E a gente só vai fazer um movimento de rotação. Eu não vou fazer manipulação nem nada, é só um movimento, tá bom? Chega a incomodar um pouco. Aí, pega um pouquinho. Um pouquinho. Tranquilo esse movimento. Uhum. Faz do outro lado, tá? Esse lado mais tranquilo. Uhum. Tá, lado direitinho um pouquinho mais. Vou pedir pra gente fazer uma inclinação agora. Você vai como se fosse lateralizar. Tá. Deixa eu incomodar. Não. Não, pro outro lado. Esse já pega. Já pega um pouquinho mais. Uhum. A gente pega o lado esquerdo da H, mais curto do que o direito. Consegue ver aí? Eu vou flexionar para a posição 2 e dar uma leve igualada quando a gente isola os joelhos. Ou seja, bem provavelmente o quadril dela. Licença aqui. Aqui a gente está começando a mexer bem na base da coluna, que é o sacro. E eu quero ver se a gente tem algum desalinhamento aqui e no quadril. Eu vou pedir para você relaxar o máximo que você conseguir, só para a gente verificar como estão as coisas aqui. Dolorido só de tocar? Uh-uh. É dolorido? Não, eu me assustei. É susto? Uh-huh. Tá, então tenta relaxar um pouco, eu quero ver como tá a profundidade da coluna.
Suportável? Uhum. Cócega um pouco? Ou dor? Pouquinho. Socorro. Só um pouquinho, só. Gá, quando eu faço esse movimento pra cá, é diferente de pra cá? É, um pouquinho. Aqui mais sensível, um pouco? Sim. Pra cá mais de boa? É. E essa de baixo? Então eu gosto de relaxar aqui. Eu vou empurrar um pouquinho aqui, ó, tá? Uhum. Perfeito. Ó, tenta soltar e deixar eu fazer esse movimento aqui, ó, tá vendo? Uhum. Quanto mais você soltar, melhor. Perfeito. Pega aos pouquinhos. Vira de barriga pra cima, dá pra mim, por favor. Vamos pra gente de outro jeitinho. Ó, eu vou trazer aqui e a gente vai fazer esse movimento aqui, ó. Bem tranquilo. Tudo bem? Tá bom. Tá bom? Pedir pra você levantar um pouquinho o seu pé esquerdo devagarzinho. Pedir pra você relaxar bem a cabeça. Pode soltar um pouquinho mais, mamãe. Isso. Ótimo. Tudo bem, Liga? Tudo. Fico um pouquinho receosa. Mas é bem tranquilo, tipo, não sente. Já, a gente vai fazer um teste de elevação de perna, tá? Eu vou pedir pra você levar essa perna sem dobrar o joelho. Estica ela o máximo que você conseguir. Assim? Só isso, sobe, sobe, sobe. Ótimo, pode abaixar. Agora a outra, eu vou pedir pra você levantar. Sobe, sobe, sobe. Tá. Conseguiu perceber que o lado esquerdo dela levanta um pouco mais. Você sente diferença, Gá, na hora de levantar? Sinto. Se é um pouco mais fácil, mais difícil? Esta, a perna esquerda eu sinto é mais difícil. Se eu pressiono aqui, Gá, e se eu pressiono aqui, é diferente ou é igual? É, desse lado eu sinto mais. Mais sensível? O lado direito? É. Eu vou ajustar a base da sua coluna aqui, tá? Eu vou te girar um pouquinho, você não vai cair não, tô te segurando, tudo bem? Uhum. Pra você vir um pouquinho mais pra frente. Tudo bem aqui? Uhum. Respira bem fundo. E solta mais. Solta mais, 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 mais. Ótimo. Tudo bem aí? Uhum. Tá legal. Um pouquinho mais pra frente. Ótimo. O movimento é bem parecido, só que agora eu vou mexer no seu quadril. Tá. Tudo bem aqui? Uhum. Respira bem fundo. E solta o ar. Tudo bem aí? Uhum. Só de puxar um pouquinho já começou a mexer. Barriga pra baixo de novo, então. Então jogar um pouquinho. Essa articulação pra cima. Agora vou pedir pra você respirar bem fundão. E soltar o ar. Tudo bem aí, Gá? Tudo. Sentiu mexer um pouquinho lá, né? Só o susto, assim. Movimentando assim, chega a incomodar? Aí, sim. Aqui um pouquinho, né? Uhum. E aqui? Não. Mais pra cá? É? É. Ou mais pra cá? Acho que os dois. Os dois incomodam igual? A vértebra aqui dela tá bem jogadinha pra direita. Isso. E um pouquinho mais. Tudo bem aqui, Gá? Aqui eu quero levar um pouquinho mais pra frente. Ver se a gente já consegue trazer um pouquinho mais essas articulações. Junto os cotovelos aqui, Gá? Isso. Pode apoiar bem. Isso. Solta bem o corpo em cima da minha mão. Respira bem fundo e solta o ar. Tudo bem aí? Tudo. Deixa
conseguiu mexer mais um pouquinho. Os cotovelos você joga aqui embaixo. Isso, segura aqui. Filho. E eu vou impressionar aqui, ó. Só que com a minha mão lá embaixo, tá? Eu vou pedir sua ajuda pra fazer um abdominal comigo. Boa. Pra você respirar bem fundo, né? E soltar mais. Ótimo, garota. Só um pouquinho pra gente começar a mexer. Tudo bem aí? Tudo. Sinto um pouquinho mais fluido no movimento. Aqui a gente precisa fazer um cuidado mais específico nessa lombar. Mas como tem muita rigidez, a gente tem que ir por etapas até a gente conseguir soltar. Por isso que é um processo, né? Pra ela ter essa sensibilidade e essa rigidez, foi se dedicado um tempo pra isso. E pra gente soltar, também precisa de um outro tempo. Costuma sentir alguma sensibilidade nos ombros? Não, algum exercício? Não, não, é tranquilo. É tranquilo. Deixa pra você relaxar aqui. Ótimo. Fechar um pouquinho nesse aqui. Dá pra gente abrir um pouco mais a postura. Ótimo, garota. Respira bem fora. E solta o ar. Solta o corpo mesmo, hein, mãe? Solta. Mais um. Solta.